e nós vamos levá-lo para a sua espaçonave. Mas ele não pode levitar? Isso é realidade, Greg. Segure a mulher! Não! Armas, não! Marta! Não! Não! Onde estão eles? Não! Não tem ninguém aqui. Estão na colina. Fala, unidade 302. Cercamos os canotos na colina. Mandem mais unidades para cá. Ai!